Olá! Olá! Nesta edição você verá, o tradicional Baile do Carmo pode ter sua proposta exportada para Minas Gerais. Mais de 300 famílias já sabem onde irão morar, elas tiveram os endereços sorteados esta semana. E mais, você procura qualificação para ingressar no mercado de trabalho? Então saiba como e onde se inscrever para um curso técnico de graça. Cães de Araraquara são vacinados contra a cinomose. Esquentando os tamborins. Veja os preparativos das escolas de samba de Araraquara para o Carnaval 2014. Estas e outras notícias você acompanha agora. O Jornal Acontece está no ar. ...331 famílias de Araraquara receberam o endereço da casa própria. O novo residencial Maria Helena Barbieri, localizado no Jardim Adalberto Roxo, é mais uma opção de moradia para famílias consideradas de baixa renda. Só de saber que meus filhos vão ter um lugar para ficar e minha família também, é inexplicável, é um sentimento inexplicável, não tem como. Realizou o meu sonho e da minha família. Graças a Deus, agora a gente vai ser feliz. Né? Estou muito contente, muito feliz. E estou aguardando de receber essa casa. Estou muito contente. Terça-feira, 25 de fevereiro. Mais uma vez, a Caixa Econômica Federal e a Secretaria de Habitação de Araraquara sorteando endereços da casa própria. Serão 331 residências, sendo 6% destinado a idosos e deficientes. O residencial Maria Helena Barbieri já está em fase de acabamento, no Jardim Adalberto Roxo. A previsão de entrega das casas é para o final de maio. Ainda no Adalberto Roxo, mas em ponto diferente, já foram sorteadas 538 casas, referente ao residencial Romilda Taparelli, e mais 485 no residencial Anunciata Palmira Barbieri, totalizando 1.361 residências. João Farias, presidente da Câmara de Araraquara, falou sobre mais esta conquista para a cidade. Tenho muita gratidão de um dia, de alguma forma, ter contribuído com Vossa Excelência, tendo sido o primeiro secretário de Habitação de Araraquara e ajudado de forma efetiva para que o dia de hoje tivesse acontecendo. A vocês, que hoje iniciam a concretização de um sonho, queria aqui deixar minha mensagem de esperança, de que vocês, a partir de hoje, possam ter a certeza absoluta de que podem um dia dar tudo de vocês, mas jamais tirarão o direito de vocês dizerem para os seus filhos e para os seus netos: essa casa é nossa e nela ninguém mexe. Já vai fazer uns 10 anos já que eu estou esperando, sempre estou renovando as inscrições, né? E agora eu fui sorteada, por causa meu menino é deficiente, né? E fui sorteada. O sentimento é bom, porque vou sair de aluguel, né? Vou ter minha casa própria. Restrição de alimentos na merenda escolar. Este é um problema enfrentado pelas escolas municipais de Araraquara. Pois é, e o vereador Dr. Helder está trabalhando junto à Secretaria da Educação para normatizar a quantidade de atestados entregues nas escolas. Elô Zanoni. O crescimento do número de atestados médicos limitando a ingestão de alguns alimentos oferecidos na merenda escolar chamou a atenção da Secretaria Municipal de Educação e também do médico e presidente da Comissão de Saúde da Câmara, o vereador Dr. Helder, e por isso o parlamentar vai auxiliar a pasta a normatizar esse procedimento. De acordo com o vereador, alguns médicos estão emitindo receitas limitando o cardápio das escolas e essa ação vem causando dúvidas em diversos profissionais da rede, entre eles as nutricionistas. A ideia do parlamentar é normatizar esse diagnóstico, pedindo ao médico que especifique quais alimentos não podem ser consumidos e qual o quadro clínico, uma alergia ou uma intolerância à lactose, por exemplo. Uma das cenas mais comuns é o recebimento de diagnóstico proibido o consumo de leite. A medida é importante porque um simples copo de leite ou um pedaço de queijo pode fazer mal para quem tem intolerância à lactose. Com 413 casos entre furtos e roubos gerais e de veículos, somente no mês de janeiro, Araraquara enfrenta uma nova onda de violência, com aumento acima dos 20% nos delitos somente neste começo de ano. É, a questão da segurança é obrigação do Estado, mas as cidades também têm a sua parcela na tentativa de diminuir esses índices.
Por isso, essa semana, Araraquara mudou a sede da Secretaria de Segurança e anunciou novidades. A sede da Secretaria Municipal de Segurança Pública foi inaugurada essa semana com uma nova ideia de gestão. Foi com o Tenente Santana que representou a Câmara nesse evento. É importante essa nova mudança, Tenente? Muito importante, Cláudio. A nova gestão fez com que optasse em colocar a sala da Secretaria de Segurança Pública ali nas imediações onde nós temos o monitoramento das câmeras de vídeo aqui na cidade de Araraquara. Além de ficar próximo para ficar acompanhando o trabalho do dia a dia e ver eventuais assuntos importantes que podem ser debatidos ali na hora junto com o secretário, é também uma sala mais adequada para receber o comandante do batalhão, o seccional de polícia, os delegados, a Polícia Federal, enfim, que é a principal missão do secretário, que é fazer essa articulação junto com as demais autoridades, assessorando dessa forma o executivo, o prefeito municipal. E esse assunto das câmeras de segurança se tornou importante porque a Araraquara foi beneficiada agora recentemente, vai firmar um convênio federal para aquisição de novas câmeras, né? De que maneira você acha que as câmeras podem ajudar a aumentar a sensação de segurança dos araraquarenses? E muito, Cláudio. Primeiro que, sabendo que existem várias câmeras, a pessoa já fica um pouco preocupada. Será que eu estou sendo filmado? Será que eu não estou sendo? Enfim, os comportamentos, principalmente aqueles que podem comprometer a pessoa, aqueles que estão para praticar um crime, ele já começa a se preocupar. E acontecendo o crime, existe também uma possibilidade maior de identificar os autores. Então, eu acho que aumenta a sensação de segurança e hoje as cidades estão optando cada vez mais por ter o número maior possível de câmeras. Aqui em Araraquara tem um projeto, nós receberemos novas câmeras e também, quem sabe, conseguiremos através aí de alguns empresários, de alguns gerentes de banco, a aquisição de mais câmeras aí através de um projeto que nós estamos colocando no papel. Muito legal, muito obrigado, Tenente. Cláudio Dias para o Jornal da Câmara. Novo sistema viário foi inaugurado no Jardim Brasília, em Araraquara. Semáforos inteligentes agora proporcionam mais segurança aos motoristas e principalmente pedestres. Fernando Estivalete. No dia 20 de fevereiro, foi inaugurado o sistema viário Irene Torquato Martinez, no Jardim Brasília. A principal melhoria no local foi organizar a entrada e saída de veículos no Jardim Morada do Sol, na rua Fortunato Bressan, no sentido da Avenida Luiz Alberto, através de instalação de semáforos. O vereador Tenente Santana, que falou em nome da Câmara Municipal, ressaltou que antes das mudanças aconteciam vários acidentes no local e que com o novo sistema viário houve um aumento significativo na segurança de motoristas e pedestres. Além do Tenente Santana, estiveram presentes no evento os vereadores PMDBistas Aloysio Braz Boi e Roberval Frais, os vereadores do Partido Verde Edna Martins e Adilson Vital e o vice-presidente da Câmara Municipal, farmacêutico Jefferson Yachuda, do PSDB, que representou também o deputado estadual Roberto Massafera. A Escola do Legislativo Araraquarense promoveu mais um curso, e desta vez em parceria com a Uniar. Só que desta vez o público-alvo foi o interno, os vereadores. O curso será realizado em 4 sextas-feiras e começou no dia 21 de fevereiro. E quem acompanhou foi Paula Cardoso. Os vereadores de Araraquara participaram do primeiro dia do curso sobre como falar em público, realizado na sexta-feira, 21 de fevereiro, no plenário da Câmara de Araraquara. Ministrado pelo professor Paulo Henrique Ribeiro Cardoso, o curso faz parte das ações da Escola do Legislativo e tem parceria com o Centro Universitário de Araraquara, Uniara. Outros 3 dias de curso fazem parte do programa. Os encontros ocorrerão em 3 sextas-feiras, dando continuidade na temática, dividida em 4 etapas. De acordo com a diretora acadêmica da Escola do Legislativo, Alessandra Santos do Nascimento, o curso é direcionado ao público interno e ocorre por solicitação dos próprios parlamentares que têm o interesse em se aperfeiçoarem na técnica de como falar em público. Sabemos que na política a arte de falar é extremamente importante. E por mais que eles tenham a prática, né, e obviamente alguns vários cursos na área também, é sempre importante você capacitar melhor os atores. E os vereadores estão compartilhando dessa ideia, que é a ideia da Escola do Legislativo se aperfeiçoar sempre. Para Cardoso, a parceria da universidade com a Escola do Legislativo traz benefícios direto à sociedade. Falar em público é um medo que boa parte da população mundial tem.
Então isso é uma coisa importante para todas as pessoas. Organizar melhor a sua ideia, organizar melhor a sua fala, resulta na possibilidade do seu interlocutor chegar aos resultados que você está imaginando. Em relação disso aplicado à Câmara dos Vereadores, eu acho que é uma demonstração mais do que clara da importância que a Câmara dá à clareza que os seus os representantes do povo que aqui estão têm que trazer para os seus debates, para os seus discursos, e que a população entenda isso. Então, eu acho que é um sinal claro e evidente de maturidade da Câmara. Você poder propiciar aos vereadores, né, um curso que lhe permita conhecer técnicas, né, que lhe permita conhecer o comportamento correto do corpo, da postação da voz, é fundamental para contribuir para o cotidiano do trabalho parlamentar. Então, acho que a Escola do Legislativo cumpre um papel importante dentro dessa grade que vem fazendo a escola aí nesse período, com cursos variados, não só para os parlamentares, mas também para os funcionários da casa e para as pessoas da sociedade civil, mostrando de que foi um projeto importante que nós implantamos na Câmara Municipal e que de fato veio para ficar. E no próximo bloco vamos saber como está a SEI e os preparativos para o Carnaval. É, febre. E você está com manchas vermelhas pelo corpo. Minha cabeça está doendo. Meu corpo também. Isso pode ser dengue. Eu vou te levar ao médico, filha. Fique atento aos sintomas da dengue. Em caso de suspeita, beba muito líquido e vá imediatamente a uma unidade de saúde. Não tome medicamentos sem orientação médica. E se sentir dores abdominais e vômito, retorne imediatamente à unidade de saúde. Pode ser a forma grave da doença. Ministério da Saúde, Governo Federal. Você sabe por que foram criadas essas vagas especiais em Araraquara? Ah, sabe? Que bom! Assim a gente não precisa explicar. E essa outra aqui? Você também sabe? Ou quer que explique? A Comissão Especial de Inquérito, a SEI, da Câmara Municipal de Araraquara, que investigava a participação do ex-vereador Ronaldo Napeloso e de outras pessoas em esquema de favorecimento dentro de secretarias da Prefeitura de Araraquara, já encerrou os trabalhos e concluiu o relatório final. Pois é, esse relatório foi entregue ao Ministério Público. Quem está na sede da promotoria acompanhando isso neste momento é o repórter Cláudio Dias. Olá, Cláudio, com quem você está e qual o cronograma? Olá, Paula Cardoso. Quem está aqui ao meu lado é o Donizete Simeone, que é o presidente da SEI, que entregou o relatório ao Ministério Público. Isso já estava sendo previsto, Donizete? Sim, acabamos de entregar ao Ministério Público, ao Dr. Raul, a finalização dos trabalhos da SEI, que a finalização é o relatório. Isso já estava previsto, porque o trabalho da SEI ele se concentra nos depoimentos, nesses 5 meses de trabalho, e a finalização é levar ao Ministério Público tudo que nós apuramos. E hoje mais um ato aí, estiveram presentes todos os membros da SEI, o Aloysio Brás, o Geis Sabonete, a Edna Martins, eu, o presidente da Câmara também, João Farias, porque o relatório foi entregue na Câmara, e entregamos o relatório para o Dr. Raul e fizemos inclusive algumas observações para ele do que está constando no relatório, e ele também fez algumas sugestões, inclusive, para que a gente possa encaminhar para o Executivo, para que o prefeito possa tomar as providências, principalmente no que diz respeito à Secretaria de Desenvolvimento Urbano. O doutor Raul foi enfático que precisa urgentemente tomar medidas para que os gestores daquela secretaria, principalmente os engenheiros, não possam mais aprovar os seus próprios projetos. É, lá na apresentação, o Chico tem uma pergunta. Qual que é, Chico? Pergunta para o vereador Simeone: qual a importância que o relatório pode dar para as investigações do Ministério Público e também da Polícia Federal? Muito bem. O Chico está perguntando se esse trabalho da SEI pode ajudar de alguma forma tanto a Polícia Federal quanto o Ministério Público Estadual. Oi, Chico.
Ah, realmente, Chico, essa também é uma das medidas que o Ministério Público pode adotar, assim como a Polícia Federal, mediante o que está constando nos relatórios, no relatório. O relatório não deixou uma vírgula para trás, todos os depoimentos, todos os documentos que nós conseguimos apurar constam nesse relatório, e agora cabe ao Ministério Público e à Polícia Federal tomar as medidas que lhe cabem aí, do ponto de vista jurídico, administrativo e judicial. O Donizete, durante o relatório, vocês definiram que vai ser criada uma comissão justamente para estudar uma maneira de tentar minimizar essas falhas. Isso vai ser feito? Vai ser feito. Agora acho que o trabalho concentra novamente no legislativo. Nós temos várias providências que nós temos que tomar depois da entrega do relatório ao Dr. Raul, ao Ministério Público. Uma delas, inclusive, é essa que você está citando, de criarmos uma comissão para principalmente corrigir alguns procedimentos internos que diz respeito à doação de áreas, né? Porque durante o trabalho da SEI ficou evidenciado que existe uma fragilidade muito grande nesse processo. Essa fragilidade é o que permite, né, que pessoas, gestores públicos, acabam sendo aí beneficiados, privilegiados com doação de área e com aprovação de projetos. Isso está evidenciado no relatório e agora, através da comissão, nós vamos tomar todas as providências que constam no relatório, inclusive a criação dessa comissão, para que a gente possa, a partir de agora, acompanhar e fiscalizar mais de perto todos os procedimentos do Executivo. Donizete, quem está agora querendo fazer uma pergunta é a Paula. Oi, Paula, pode falar. Na verdade, é uma dúvida, Cláudio. Eu gostaria que você perguntasse para o vereador qual o balanço da SEI para todo o processo de dúvidas que estavam no ar desde que o fato se tornou público. Tá. A Paula está querendo saber o seguinte: quando a SEI foi instaurada, existia uma série de dúvidas que paravam no ar. Essas dúvidas foram sanadas? Olha, a SEI se aprofundou muito nos trabalhos, né? E o principal instrumento de uma SEI são os depoimentos, né? Nós ouvimos mais de 30 pessoas, todas as pessoas que eram citadas, que tinham alguma contribuição para trazer para a SEI, nós ouvimos abertamente, né? Trouxemos esse processo de forma transparente para a sociedade. Agora, a própria SEI, ela tem algumas limitações. Vou dar um exemplo, né? Nesses depoimentos, algumas pessoas, olha, foi feito isso, foi feito aquilo, pediu dinheiro, mas no depoimento elas não declaram isso de forma efetiva e com provas. Então isso fica limitado e muitas pessoas ainda perguntam, ah, mas a SEI não vai prender ninguém, como é que vai ficar essa questão? Não cabe aos membros da SEI prender ninguém, agora cabe ao Ministério Público encaminhar isso à Justiça, à Polícia Federal, para que aí sim as providências sejam tomadas. Mas pela sinalização do Ministério Público ontem, pela sinalização do Dr. Raul, não vai deixar essas pessoas impunes. Obrigado, Donizete. Voltamos com vocês, Paula, Chico. Os membros da SEI não tiveram acesso ao inquérito da Polícia Federal e também do Ministério Público. Por isso, o relatório tira como conclusão os depoimentos colhidos. E além de Simeone, a SEI ainda teve como relator Aloysio Braz, o Boi, e como integrantes os vereadores Edna Martins, Dr. Helder e Geice Sabonete, do PSDB, que deixou o Legislativo para assumir a Secretaria de Esportes. Ensinar a função social dos tributos no Brasil, informações importantes do cotidiano de muitos brasileiros, como simplesmente declarar o imposto de renda de pessoa física pela internet. Esse foi o objetivo do workshop Educação Fiscal, Impostos e Cidadania em Debate, promovido pela Escola do Legislativo. Falar sobre impostos e tributos de uma maneira simples e objetiva. Esse foi o mote do workshop Educação Fiscal, Impostos e Cidadania em Debate, que foi realizado no plenário da Câmara Municipal em uma parceria entre a Escola do Legislativo e a Receita Federal. O espaço foi tomado por cidadãos interessados nesse tema tão complexo, mas que está intrinsecamente ligado ao nosso dia a dia. Afinal, a população precisa tomar conhecimento da função social dos tributos no Brasil e também como declarar o imposto de renda da pessoa física. Segundo o palestrante Oswaldo Magno Freixo, auditor fiscal da Receita Federal, esse trabalho tem o caráter de informar sobre a carga tributária nacional, uma vez que a maioria da população não tem nem noção do que é, para onde vai e como são aplicados os recursos, além de conhecer os mecanismos para controle dos gastos públicos.
Não apenas a diferença entre tributo e imposto, mas saber como é que esses tributos são cobrados, com base em quê. As pessoas muitas vezes pagam, não sabem quanto pagam e por que pagam, e mais do que isso, saber como esse dinheiro é aplicado. Né? Então, nós viemos aqui fazer essa palestra justamente para prestar esclarecimentos a respeito de como o tributo é arrecadado das pessoas e quais são os mecanismos através dos quais essas pessoas podem acompanhar o gasto público. Como é que é acompanhar a aplicação desse dinheiro que é arrecadado? Realmente é importante e é com uma linguagem fácil, acessível. Essa palestra não é para técnicos, é para o público em geral, sociedade em geral, qualquer interessado. Temos aqui alunos, professores, donas de casa, qualquer pessoa. É importante que a população tenha esse tipo de conhecimento, né, para saber também quais são os seus direitos e os seus deveres. Exatamente. A entrega da declaração de imposto de renda é uma das obrigações do contribuinte. E os direitos que ela tem, a gente, ao longo da palestra, também vai citando os mecanismos através dos quais elas podem acompanhar a aplicação do gasto público. Tá. E o Jair aqui tem uma fala importante também, né, Jair? Que é sobre a diferenciação do imposto de renda e do imposto que está embutido, né? Na sua concepção, como é que é? É importante a pessoa saber que o imposto de renda é um imposto direto, né? Ou seja, leva em conta a capacidade realmente do contribuinte de contribuir, né, com a sustentação do Estado, com os custos, né, para manter a máquina do Estado, enquanto os impostos indiretos, ao contrário do imposto de renda, é um imposto que incide indistintamente sobre todos os bens e serviços, sem levar em conta essa capacidade que o contribuinte tem de contribuir para o financiamento do Estado. O de renda, então, seria mais justo? O imposto de renda é mais justo justamente por isto, porque ele é um imposto direto. Foi exibido um vídeo contando a história dos tributos, mostrando que são cobrados desde o início das civilizações. Portanto, não são nenhuma novidade. Mas, para a população, ainda está distante da compreensão da maioria. E eventos como esse são de suma importância. Poderia já estar vindo com a noção de tributo, o que significa o tributo. Já desde a pré-escola, né? E a gente, eu tenho 42 anos, nunca participei de uma coisa assim. Estou achando importante. Parabenizar a iniciativa da Escola Legislativa, né? Porque é interessante nós estarmos cientes de como que é a tributação, né? Aprender tudo sobre impostos. Agora está chegando já o imposto de renda para declarar, né? E é interessante nós, cidadãos comuns. Uma excelente iniciativa, é muita informação para toda a população, acho que devia divulgar muito mais, e quando a gente vem uma vez e conhece, você fica com vontade de vir todas as outras vezes, é muito importante. A vereadora Edna Martins, presidente da Escola do Legislativo, reiterou que a escola foi criada para levar conhecimento para a população, seja no espaço da Câmara ou em locais espalhados pela cidade onde possa haver interessados. E segundo ela, o workshop de hoje é muito importante, pois necessitamos ter informações de como são os tributos e como somos afetados por eles. Afinal, conhecimento é a fonte da nossa cidadania. A diretora acadêmica da escola, Alessandra Santos Nascimento, se mostrou satisfeita pela grande participação do público e em poder ajudar a proporcionar o caminho para mais conhecimento. Bom, a Escola do Legislativo tem desenvolvido vários trabalhos de educação política. Com a Receita Federal, nossa parceira nesse e em outro evento no ano passado, estivemos desenvolvendo um trabalho de educação fiscal. Então, realmente entender qual é o papel do cidadão em relação aos seus direitos, aquilo que ele deve realmente estar contribuindo, como contribuir e o que ele pode cobrar a partir dessas contribuições. E hoje com a participação de muita gente aqui. Sim, nós temos a participação de um público bem diversificado, alunos do ensino médio, profissionais liberais, pessoas que já atuam na área, né, de economia, de contabilidade, mas também cidadãos comuns que vieram aqui aprender um pouquinho sobre como trabalhar aí a questão do imposto de renda. Dois conselhos da cidade têm novos integrantes para os próximos 2 anos. O evento, que aconteceu na Biblioteca de Araraquara, reuniu agentes do poder público e entidades. Veja. Na terça-feira, dia 25, foi realizada na Biblioteca Municipal a posse dos novos membros do Conselho de Saúde e dos Direitos da Mulher. Os vereadores Elias Chediek, do PMDB, Edna Martins, PV, e vice-presidente da Câmara, o farmacêutico Jefferson Yachuda, do PSDB, compareceram na cerimônia. Segundo Edna, desde 1988, o brasileiro aprendeu a importância da participação
e o seu mecanismo dentro da democracia. Destacou ainda a criação da Secretaria de Articulação Institucional e Participação Popular, que veio para atender a população e o que determina a Constituição de 88. O SENAC Araraquara proporciona educação de qualidade na formação profissional. São cursos oferecidos gratuitamente para a população de baixa renda. É isso mesmo, Elô? Exatamente. E alguns desses cursos, eles remuneram o aluno. Ao meu lado, a gerente do SENAC, Fernanda Musto, fala mais sobre isso. É isso mesmo, Fernanda? Os alunos ganham para fazer os cursos? Algumas programações, sim. Nós temos os programas do Pronatec, que são em parceria com o governo federal, em que o aluno não só faz o curso gratuitamente, inteiramente gratuito, como também ele recebe uma assistência estudantil, no valor de R$ 2,00 por hora de curso que ele tiver. Então, por exemplo, se tiver 4 horas no dia, ele recebe R$ 8,00 para aquele dia, que ajuda para ele, tanto no ônibus quanto num lanche, alguma coisa que ele precisar. Então, isso também acaba sendo uma facilidade para que o aluno continue na programação e consiga o seu diploma técnico. Estudante, quais os cursos oferecidos pelo SENAC nessa bolsa? Nessa modalidade agora, nós iniciaremos com o técnico em segurança do trabalho, que nós iniciaremos duas turmas logo adiante. Nós já temos correndo agora o curso técnico em informática, o técnico em logística, técnico em podologia e o técnico em estética. Tem muita opção de programa. O que os estudantes devem fazer para participar? Tudo pelo site. As instruções, quem pode participar, como estão os requisitos, tudo você vê pelo sp.senac.br. Obrigada pelas informações. Elô Zanoni para a TV Câmara. Tudo para esquentar. A Associação e Escola de Samba promoveram o Esquenta e reuniu sambistas e sambeiros que prometem levar a mesma alegria no dia da folia de carnaval. A Associação Afrodescendente dos Amigos de Araraquara e Região, em parceria com a Escola de Samba Nação Quilombola, promoveu o Esquenta na tarde de sábado, 22 de fevereiro, a van premiere do Carnaval 2014. A concentração na Praça Paulo Elias Antônio reuniu sambistas e sambeiros que, em passeata, dirigiram-se à sede da associação, onde imperou o samba, regado a muito chope e alegria, em espaço que contou também com a presença de autoridades. Eu posso falar assim de coração do Nação Quilombola, que eu sou um dos fundadores do Nação Quilombola. Além de fundador, saí no primeiro bloco que teve, onde fomos campeões com um show na passarela. Depois saí ainda batucando. E hoje eu tenho que vir aqui prestigiar meus amigos, ver o Irá, rever todos esses amigos maravilhosos que nós temos aqui e prestigiar o carnaval. Prestigiar o carnaval porque eu gosto. E todos os anos que posso, eu vou em todas as escolas, visito todas, e o carnaval em Araraquara não pode parar. E esse grupo, Nação Quilombola, o Irá, que é o presidente hoje, junto com toda essa equipe maravilhosa dele, faz um trabalho maravilhoso aqui em Araraquara. E o carnaval 2014, é certeza de sucesso? Sempre, sempre certeza, sempre sucesso. E com certeza esse ano, com o nosso prefeito Marcelo sempre podendo ajudar, nossos vereadores, a Câmara Municipal incentivando, o carnaval sempre vai ser um sucesso aqui em Araraquara. Como sempre, né, com muito trabalho, muita dedicação das comunidades, das escolas. E essa festa aqui da Carco, a Quilombola, mais uma novidade no sistema de carnaval de Araraquara, uma festa do chope, uma coisa inédita aqui em Araraquara, realizada por uma escola de samba. E é o trabalho que a gente está tentando fazer, mostrar. Tanto a Quilombola como as outras agremiações estão trabalhando, empenhada em fazer o melhor carnaval para Araraquara e região. Presidente da Delicadas da Vila, Mário Antônio da Silva, também conhecido como Bola 7, tem quase que um centenário de carnaval na avenida. Em 2014, mais uma vez, nós veremos Bola 7 na avenida. Se Deus quiser. Se Deus quiser, eu e a minha turma, né? Estamos na avenida para fazer o povo bater palma, aplaudir e dar risada com as brincadeiras. Para não falar palhaçada, as brincadeiras do pessoal. A seguir, veja que Araraquara pode exportar o Baile do Carmo para uma importante cidade mineira. E veja mais sobre o Carnaval da Morada do Sol. Tempo de
vacina, 5 dias. Tempo de recuperação, 5 anos. A vida é mais frágil sobre 2 rodas. Moto é preciso saber usar, é preciso respeitar. Ministério das Cidades, Governo Federal. Um banco de sangue funciona mais ou menos como um banco comum. Clientes depositam e sacam. Só que num banco de sangue, mais clientes sacam do que depositam. Nós precisamos de clientes que doem sangue o ano inteiro. Assim, cada vez que alguém saca, outro doador deposita. Hemonúcleo Regional de Araraquara. Se a gente sempre doar, nunca vai faltar. Araraquara recebeu 250 doses de vacina para erradicar a sinomose, isso no Jardim Eda. A campanha foi articulada junto à prefeitura pela vereadora Juliana Damos. Cerca de 250 cães foram vacinados gratuitamente no domingo 23 de fevereiro contra a sinomose em Araraquara. A equipe de veterinários da ANCLIVEPA, a Associação Nacional de Clínicos Veterinários de Pequenos Animais de São Paulo, realizou a ação de vacinação durante o dia todo no Jardim Ieda, região sul da cidade. E foi articulada pela vereadora Juliana Damos, em parceria com a prefeitura e a assessoria do deputado federal Ricardo Trípoli, do PSDB, responsável também pela campanha. Também estiveram presentes os vereadores do PV Edna Martins e Adilson Vital. A vereadora Juliana se diz satisfeita com a campanha, que pode ser um sinal de esperança para a erradicação do vírus da doença que judia muito dos animais. Ela afirmou ainda que devem ocorrer outras ações de vacinação na cidade para imunizar mais animais, além de oferecer o reforço para os que tomaram neste domingo. Além dos cães levados por moradores do bairro, outros 80 mantidos pela protetora de animais Verônica de Oliveira também foram imunizados. A doença da sinomose é altamente contagiosa e de distribuição mundial. Possui mortalidade inferior apenas à raiva. O vírus, intimamente relacionado ao vírus do sarampo humano, sobrevive por muito tempo em ambiente seco e frio e menos de 1 mês em local quente e úmido. É sensível ao calor, luz solar e desinfetantes comuns. A prevenção correta é o único jeito. A maioria dos animais que contraem a doença são filhotes, pois têm um organismo mais fraco e ainda não receberam as doses de vacinas preventivas. A vacina reduz e protege mais de 90% a incidência de casos. A recomendação é que filhotes sejam vacinados e que cães adultos sejam revacinados anualmente contra a sinomose. E o vereador William Afonso esteve esta semana fazendo uma inspeção nas instalações do canil municipal. Ele também aproveitou para conhecer o Centro de Zoonoses. Defensor da causa animal, William Afonso foi acompanhar de perto o trabalho dos funcionários e veterinários que atuam dentro do espaço do Parque do Pinheirinho. Ele checou o estado de saúde dos cães, alguns já adultos e outros ainda filhotes. Todos estão sendo bem cuidados. Para animais soltos, tem água espalhada pela área. Resultado de uma denúncia feita por ele mesmo, o vereador ainda verificou a chegada de medicamentos que poderão ser usados para cães e gatos em tratamento dentro do canil. O Centro de Triagem Animal de Araraquara, que fica no Parque do Pinheirinho, funciona de segunda a sexta-feira, das 7h30 da manhã às 5 da tarde. Informações podem ser obtidas pelo telefone 33-39-4441. Moradores do Jardim Paraíso agora podem contar com uma unidade de saúde da família. A unidade facilitará o atendimento de quem reside ali. Foi inaugurada no dia 21 de fevereiro a Unidade de Saúde da Família Dr. José Ricardo de Carvalho Angelieri, em meio ao conjunto habitacional do Jardim Paraíso, na região do Vale do Sol. Segundo a Secretaria de Saúde, nessa nova unidade será oferecida uma série de serviços, entre eles de acolhimento, de aplicação, consulta de enfermagem e médica, além de realização de exames, como teste do pezinho e procedimentos de inalação e curativos. Os vereadores Aloysio Brazo Boi, do PMDB, e o vereador Dr. Helder, do PPS, participaram da inauguração e reconheceram a importância da unidade de saúde para os moradores do Jardim Paraíso, que precisavam buscar atendimento em outros bairros.
O centenário Baile do Carmo, que remete toda a história afrodescendente de Araraquara, pode ter sua proposta exportada para a cidade de Uberaba, em Minas Gerais. Quem explica é o repórter Cláudio Dias. O Baile do Carmo, que é um dos bailes mais tradicionais de Araraquara, pode ser agora exportado para outro estado. É isso, né, João? É isso aí. A gente tem o privilégio de estar recebendo na nossa cidade o vereador Cacá, da cidade de Uberaba, que veio conhecer um pouco como é que se dá a organização e o funcionamento desse que, com certeza, é um dos maiores patrimônios culturais do Brasil hoje, da população afrodescendente. O Baile do Carmo, né, que tem mais de 100 anos de tradição, que no período do mês de julho permite que Araraquara se torne o palco, né, da cultura do samba, né, da cultura afrodescendente, trazendo pessoas do Brasil inteiro, pode hoje também se tornar uma referência num estado importante do nosso país, que é o estado de Minas Gerais. Então, já vista que existe um interesse real da cidade de Uberaba, através do trabalho do vereador Cacá, de estar levando para essa experiência, até porque Uberaba é uma cidade que tem uma comunidade afrodescendente extremamente grande, né? Existem movimentos organizados em Uberaba que mostram que ela também é uma cidade da vanguarda da luta contra o preconceito, da luta contra o racismo, e você poder socializar o Baile do Carmo para outras cidades é fundamental, haja visto que a gente sabe das dificuldades de muita gente que gostariam estar em Araraquara nesse período, mas por uma questão simples, que é financeira, né, acaba não tendo esse privilégio. Então, fico feliz em receber esse grande vereador, uma figura extremamente simpática, a pessoa que eu conheci hoje, parece que a gente tem uma afinidade, inclusive profissional, né? O Cacá é apresentador de TV, assim como eu, melhor do que eu, diga-se passagem. É jogador de bola e você sabe que eu bato uma bola de primeiro. Já rolou uma afinidade, então, aí. E também, né, é produtor artístico, organizador de grandes eventos lá em Uberaba, consequentemente que também é minha profissão. Então a gente fica feliz em recebê-lo, espero que a gente possa aí fazer dessa parceria outros e grandes projetos para Uberaba, mas que a gente possa, lógico, também em Uberaba participar da abertura do Baile do Carmo junto com Costa lá em Uberaba. É o Costa cada vez mais internacional, né? É verdade. O Cacá, o João estava falando aqui, não quer dizer que um baile aqui tradicional de Araraquara o pessoal vai poder ver lá em Minas, é isso? Vai. Primeiro eu queria agradecer o acolhimento ao cidadão de Araraquara, através do presidente João, que me recebeu tão bem aqui, né? Ao Costa, que é uma referência que nós temos hoje no Brasil todo, ligado à comunidade afrodescendente. E Uberaba não pode ficar para trás, nós temos uma comunidade lá muito forte, muito ativa, atuante, né? E Araraquara é uma referência para nós. Então, coisas boas, né, João, presidente? Se copia. Então, Uberaba vem aqui pedir benção, né, para a cidade de Araraquara, para o cidadão de Araraquara, porque nós queremos copiar, né, o projeto de vocês, né, que é o Baile do Carmo. Para chegar onde ele chegou, foi quase 130 anos, né? Nós não vamos conseguir fazer isso, mas tem que iniciar. A gente foi pegar um pouquinho do modelo do Costa, de gestão, para poder aplicar na cultura uberabense, né, ligado à comunidade afrodescendente. Então, é um prazer imenso estar aqui com vocês, né, é uma honra visitar Araraquara novamente. A primeira vez que eu vim foi como jogador de futebol, agora como vereador, companheiro do meu amigo João Farias também. E para quem não sabe, o Baile do Carmo pode ter começado a surgir em Araraquara em 1888, no momento em que os registros oficiais da história da cidade ignoravam a presença da população negra e suas manifestações. Hoje o Baile do Carmo é uma festa, é uma tradição de reencontros, saudades e lembranças. Faz parte da identidade dos negros e da cidade de Araraquara. O baile acontece sempre no mês de julho. As escolas de samba de Araraquara estão a todo vapor nos preparativos para o grande dia. A Mancha Araraquara, Benedo Vitório de Sante, Nação Quilombola e Unidos da Morada do Sol prometem levantar a poeira e sacudir a arquibancada araraquarense. Aqui cantam os tamborins. Este é o espaço em que as escolas de samba, ano após ano, se apresentam à população araraquarense. Hoje, apenas o asfalto, mas que se transforma como num passe de mágica quando passam as escolas, quando roncam os surdos, repicam os tamborins e na suave cadência do samba a mulher araraquarense também se apresenta. Aqui cantam os tamborins no carnaval araraquarense, nesta passarela do samba. É carnaval. O samba mostra para o mundo seu encanto.
Falar e pensar o carnaval é algo que povoa o imaginário do brasileiro, sonhando com a organização que passa pelos barracões, verdadeiras oficinas em que o anônimo integrante da comunidade torna-se o artesão que constrói sonhos a desfilar pela passarela do samba. Nessa edição, a TV Câmara mostra os preparativos para o desfile da folia da Mancha Araraquara, Penedo, Vitório de Sante, Nação Quilombola e Unidos da Morada do Sol. Todo o processo tem início neste barracão, ou podemos dizer, cidade araraquarense do samba. E o presidente Adriano Crespo, da Mancha Araraquara, nos conta o como é fazer o carnaval, o como é levar a escola para a avenida. É, o carnaval é feito por várias partes, cada pessoa fica incumbida de fazer certo trabalho na escola. Por exemplo, o carnavalesco vai pegar a parte de fantasia, desenhar os carros, desenhar as fantasias e alegorias. Aí tem a parte de soldador, tem a parte de madeiramento, que é o caso aqui do barracão de alegoria onde a gente se encontra agora. Logo depois começa a parte de pintura, papel machê e pintura dos carros alegóricos, em fibramento. E para finalizar, vem a parte dos tecidos, a decoração final e a parte de iluminação dos carros que vai fazer o show na avenida no dia do desfile. Você citou comunidade. É essa participação? A comunidade participa ativamente, sem ônus para a escola? Claro, a comunidade tem que estar presente. O carnaval é feito com a comunidade. É óbvio que tem certas peças que são profissionais e que ajudam o desfile a vir de uma maneira mais perfeita, mas a comunidade é o braço mais forte e é a força que leva isso tudo para a avenida. Sem a comunidade não há razão para a gente estar aqui, para a gente fazer esse movimento. A Escola de Samba Nação Quilombola ocupa este espaço da cidade araraquarense do samba. E o seu presidente, Iracídio Stefanini, nos conta desse emaranhado, desse trabalho de marcenaria, vai sair o quê? Como José, pai de Cristo, era marceneiro, né, vamos transformar em um jardim do ébano. Será um jardim de flores, né? Aí está o esqueleto, as condições do carnaval, infelizmente, é essa hoje, né? Então, no começo ainda está cru. Na avenida a coisa vai melhorar, vocês vão ver uma surpresa lá. A Nação Quilombola vem com qual enredo nesse ano 2014? Esse ano a gente vai falar das flores, as cores e a diversidade cultural. Penê, faltando uma semana para que vocês adentrem a passarela do samba, a motivação é a mesma, mas como se encontra a Benê nesse instante? Ai, Tico, eu estou bem cansada, não vou negar a verdade. E acho que todos nós, presidentes de escolas, com todas as dificuldades que a gente tem, né? O cansaço bate, sim. A gente começa com uma vida. A última semana a vida muda muito. E como é o toque de reunir da comunidade? E essa comunidade, ela participa ativamente ao iniciar dos trabalhos? Sim. Desde que a bateria vai fazer o barulho na rua, a galera sente que a escola está em movimento e o portão da casa da Benê se abre. Porque abre de manhã e só fecha na hora que vai dar uma deitadinha na madrugada. Então é esse o marketing da comunidade. Se a barraca da prefeitura estiver na frente da minha casa, já sabe que é movimento do carnaval. E esse ano está aqui nesse espaço, que foi emprestado para a escola. Estamos justamente aqui com o Carioca, no meio daquilo que ele mais se sente bem, ou seja, a sua bateria. 37 anos de luta, Carioca, como é que foram todos esses anos para colocar a escola na avenida? É uma vida, né? Uma vida eterna, uma vida que a gente só para quando morrer. É, quem gosta de samba não tem que parar. Enquanto as pernas dão, estamos levando a vida. Moreca do Sol é como se diz o outro, é sempre surpresa, né? Eu não gosto de falar, não gosto de comentar, não gosto de vangloriar, mas vocês vão ter uma surpresa muito violenta na avenida desse ano. Pode escrever que vai. Uma, a realidade colorida das grandes agremiações. Outra, o sonho em preto e branco daquelas escolas que buscam com dificuldade desfilar no carnaval, onde o samba mostra para todo mundo o seu encanto.
O desfile em Araraquara é no sábado, 1º de março, na Passarela do Samba, no CEAR, com previsão de começar às 7h45 da noite. E a entrada é de graça. Esta edição do Jornal da TV Câmara termina aqui. E a gente se vê na semana que vem. Até lá! Tchau!